Vamos ver o Bitcoin. Ah, o Bitcoin é uma merda, né, velho? Subiu mais, velho. Que isso? Não, calma. Quanto que tá agora? Não sei lá, velho. O Bitcoin é algo que eu nunca vou entender na minha vida, velho. Cara, baniram Chaco e baniram Diego, guys. E agora? Tem um Monogena de Soraka. Cara, é muito complexo pra minha cabecinha, velho. Não sei a Lilia. Vocês gostam de Lilia? Toda noite, os humanos fazem um feitiço. Sempre que adormece. Vamos falar na lista pra gente ver ele tiltado. Vamos falar nas lá. Shiba, shiba. Pipe, tem algum jeito de ganhar mod na sua live? Mod não se ganha, se conquista. Você acha que você vai arrumar emprego pra trabalhar de graça em qualquer lugar? Sabe tudo, hein, velho? Nossa, a Kindred entrou na minha jungle, velho. Ainda matou, velho. Salve, Pimpi. Se sacar a peita e mostrar o chap mandando um double bíceps, agora eu escorrego meu pra ir. Ih, vou ficar devendo. A barriga ainda é de chope. É do LOL e vai votar na Carol com K. Cara, de verdade, não precisa fazer mutirão pra votar nela 24 horas, velho. Vai todo mundo votar nela, velho. Não tem porquê. Já tá o país inteiro contra ela. Pra que que eu vou votar 1 milhão de vezes, velho? Caralho, velho. Cara bom, velho. Caralho, queimei mesmo, velho. Caralho, meu nome é Rigaçu. Cheguei agora na live e a cor da minha cueca é cinza. Ah, cara, isso não foi bem jogado, velho. Nem um pouco. Nossa, o cara flechou, velho. Nossa, rolado, lixo. Ruladinho! Cueca pra quê? Pássaro tem que crescer livre. Ai, alguém dá mod pra esse cara, velho. Armou! Bem na torre! Caramba, chat, vou ganhar sem estar jogando de Chaco. Log champ ou carregado? Zicou. Não, não dá pra zicar não. A Camille tá 6-0, guys. É uma Camille. O nick do cara é Everything I Wanted. Tá em inglês. O que significa que esse cara deve ser pro player, tá ligado? Esses caras que botam Onik em inglês, Onik de Otaku, é tudo pro player, velho. E joga com campeão roubado, tá ligado? Aí é Frielo. Boa, time. Pimp, dá boa tarde pro cara. Faz meia hora que ele disse que chegou, que usa calcinha. Boa tarde aí, quem chegou, que usa calcinha. Rapaziada, Yoda pegou Challenger. Já caiu, mas pegou. Pior que ele passou um dia, né, no Challenger. Ah, tá bom. Tirou a foto, os Yodistas ficaram felizes. É louco, no dia que ele pegou Challenger, parecia, sei lá, velho, que o Palmeiras tinha ganhado o Mundial, velho. Os Yodistas vieram toda hora aqui, velho, falar a mesma coisa, velho. Ó, feliz, aí ele chegava, tipo, fazendo ito, não sei o quê. É isso, porra, caralho, Yoda, onde é? Cê é louco, mó vibe de, porra, Copa do Mundo, tá ligado? Quando o Brasil ganha. Porra, mó damage que eu tomei aqui. Próxima live eu coloco o título. Sabia que o Yoda pegou o challenge? Dá pra pôr, velho. Mano, será que se o Brasil for campeão da Copa do Mundo, a Bolsa de Valores sobe ou cai? Ou não tem interferência? Mano, sério, imagina. Se o Brasil ganhar a próxima Copa. Ei, amigão. Vídeo de gatinho. Bora, porra. Mano, o cu. Triple kill from Brazil, it's Pimpimenta. Alright, alright, the Rogers. Impressionante, jogar trolando é como se fosse um buff pra mim. Pô, falar na lista não ganha um jogo de mim, né, velho? Caralho, tá na zica. Shiba, shiba. Esse cara aqui é conta da Rita, essa Kindred aí, criminosa. Aqui, ó. Igual a polícia pra levar a Kindred, velho. A build do Silas. Caralho, vou reportar, velho. Ah.
falado. Rapaziada, sabe que dia é hoje? Hoje é leg day, hoje é dia de vomitar, treinar com ânsia, passar mal, xingar o treino, xingar a academia, a escola, tudo. Famoso leg day, dia do monstro. Tu não joga uns jogos de terror? Eu jogo. Jogo LOL. É mais terror que isso? Uma hora você tá feliz, na outra hora parece que o mundo vai acabar. Flanalista tá falando Shiba Shiba. Se ele tiver, porque... Mission Passed, velho. Opa. Vídeo de gatinho. Pra assistir. GG. Ó que palminho, o cara não toca a bola, velho. Joguinho suave. O quê? Perdi a catapa. No my god, very close. Em casa, eu falo na lista. Foi virar vídeo, manda um salve. Cara, eu acho que eu nem vou fazer vídeo esse jogo. O Flanalista tá 2-2, tá ligado? Porra, ontem eu deixei ele 1/11 de Israel e 0/11 de Leona, velho. Eu acho que, porra, fica até chato, né, mano? Vai ter o Flanalista, aí vai ter o Milo, aí vai ter o Flanalista de novo. E aí eu vou botar o Flanalista de novo? Não, velho. Pô, da hora essas perguntas interativas, né, velho? Amanhã no título da live eu vou perguntar o que vocês comeram no café da manhã, velho. O problema é quem chegar de tarde, né? Vamos, João Vitor, Torres, Dragão. Passou a tempestade, Benevides, paga o crossfit, já é suave. E morreu. Queima, queima. Tudo. Vitória.